Essa gema nós tomamos, nós fomos fumar, porque lá tá tradicional, mas não. Aí a gente faz esse buco aí. Tipo o clube, já fiz já. Fazendo essa fusão, né? Não, não, tá por fora. Ah, não, não. No dia que parecia que estava a ver tudo. Tá tudo fusão. Aqui é. Tá fusão.